senhores telespectadores, estou a falar-lhes no Museu Ferroviário, uma secção museológica que foi, aliás, inaugurada há 2 dias. Fica no Lousado. O Lousado é uma aldeia do concelho de Vila Nova de Famalicão. Passa aqui o caminho de ferro Porto Braga, que também vai para Guimarães. E estamos perto do Porto, o comboio daqui ao Porto é meia hora. E o bilhete custa 1,20€. Portanto, por 1,20€ pode-se vir do Porto ao Lousado ver uma secção museológica que nos lembra muitas coisas do comboio e até nos permite fazer a história dos caminhos de ferro, quer no mundo, quer em Portugal. Bom, como sabem, no mundo é a Europa. O comboio nasce na Europa, nasce em Inglaterra. Tem ali na parede um mapa que recorda as principais etapas. Começa, claro, por falar no Denis Papin. O Papin é o tal que, quando a sopa fervia, a tampa da ramita subia, e ele percebeu, aliás, o vapor da água é uma fonte de energia. É possível aquele movimento adaptado a uma biela servir para fazer andar qualquer coisa ou pôr um motor em movimento. É o primeiro que tem a ideia de utilizar a energia do vapor. Bom, depois é o James Watt. Toda a gente sabe, é o James Watt quem faz a primeira máquina a vapor. Uma máquina em que realmente a energia do vapor é transmitida por uma viela transversal a uma roda, e isso vem mudar o mundo. É o passo fundamental na Revolução Industrial e, portanto, na mudança do mundo. Vem depois um outro nome, que é o Sr. Richard Trevithick, que esse já aplica essa energia do vapor a uma locomotiva. E ele conseguiu, em 1804, fazer arrastar 20 toneladas de minério numa mina durante alguns quilómetros, levados por uma máquina. É claro que os carris é que eram os carris de madeira forrados de folha, mas ele já conseguiu o primeiro comboio. Em todo caso, quem fica ligado realmente ao comboio, como deve ser, como a locomotiva que reboca muitos vagões atrás de si, é o Stephenson. Esse, em 1825, já leva, durante mais de 26 quilómetros, entre duas cidades inglesas, um comboio. 1825, um comboio em Inglaterra. Bom, e em Portugal? Em Portugal, olhem, em 26 estava aqui, estávamos todos embrulhados com sarilhos, em 27 discutia-se se o rei devia ser o Dom Miguel, se o Dom Pedro, em 28 era a usurpação, e em 32 era a Guerra Civil, e em 36 a Revolução de Setembro, e aqui não se fez coisa nenhuma, e só vimos a ter o primeiro comboio em 1856. E devemos isso a um grande político do século XIX, que é Fontes Pereira de Melo. Eu vim aqui, ao Lousado, neste ambiente inteiramente ferroviário, para lhes falar de Fontes Pereira de Melo. Antes disso, queria-lhes dar aqui uma vista de olhos a correr por esta secção, que tem muito que ver. Reconstituíram aqui vários ambientes das estações de caminho de ferro de há 100 anos, de há 150 anos. Entrava-se pela bilheteira, era aqui que se pedia o bilhete. O bilhete era de cartão, este bilhete era mundial. Foi realmente na Inglaterra que inventaram isto. Era uma pasta de cartão que o chefe da estação entregava, e aqui, isto era a marcadeira, ele introduziu aqui e, quando vinha, já tem aqui marcada a data em que o bilhete foi utilizado. Isto funcionou durante dezenas e dezenas de anos. Agora os bilhetes já não são assim, como sabem, são completamente diferentes. Aqui despachava-se a bagagem, estava ali a máquina, a balança, porque já nessa altura eram 20 e 30 quilos de bagagem. Naturalmente havia muita, muita tolerância, porque, como sabem, havia pessoas que, quando viajavam, levavam a mobília toda.
Está ali o chefe da estação, com a farda e o boné que o caracterizavam. Bom, e eu tenho aqui nas mãos ainda uma relíquia. Isto era a corneta com que o chefe da estação dava o sinal da partida do comboio. Quando o comboio partia, é claro, verificava-se se todas as cancelas estavam fechadas. Eu recordo-me tantas vezes, nas estações, o comboio parava, estava uns minutos, às vezes a gente olhava para o chefe da estação, que estava na plataforma da gare, via-se já todas as portas estavam fechadas, e aqui com esta corneta dava o sinal da partida. Bom, mas aqui neste museu há muitas outras recordações comoventes. Por exemplo, a mais antiga locomotiva portuguesa da Via Estreita. É uma máquina de puxar o comboio de 1874. É aqui que ela se guarda. Está um posto médico, sobre carris. Naquele posto trabalhou, imaginem, o professor Egas Muniz. Porque era um orgulho, era uma grande promoção nessa altura, um médico trabalhar nos serviços ferroviários. Agora já não há vagões médicos na CP. Estão os sistemas de sinalização da via. Está até aí um salão presidencial onde viajava o Presidente da República. A gente vai visitar o salão presidencial. Esta é a carruagem presidencial da Via Estreita. Isto foi feito em Itália, adquirido nos anos 30, e depois funcionou muito tempo. É de Via Estreita e, portanto, aqui nestas linhas do Norte, para Guimarães, era a única que podia funcionar. Foi aqui, nesta carruagem, que o Presidente da República foi a Guimarães, àquelas festas do duplo centenário, aquelas grandes festas de Guimarães, foi realmente aqui. Bom, a propósito, eu vou-lhes contar um episódio passado comigo, numa carruagem presidencial, que eu creio que não era esta, mas que era igual, lembra-me de tudo. Era a da Via Larga e foi de Lisboa ao Porto. Portanto, tinha que ser de Via Larga. Mas era como esta. Recordo-me, era assim, no topo da carruagem havia um jogo de maples, eu estava junto da porta, e isto foi em 1969. O Presidente da República, que era o Almirante Américo Tomás, tinha que ir ao Porto, oficialmente, e convidou-me para eu ir com ele na carruagem presidencial. Bom, eu surpreendeu-me o convite, não havia muitas razões para isso, mas aceitei, claro, era uma honra, e fui. Bom, o comboio sai de Santa Apolónia, e pouco depois, poucos minutos depois, o Presidente vem lá, do lugar dele, e diz-me, olha, eu queria ter uma conversa em particular consigo. Muito bem, Sr. Presidente, vamos ao dispor. Vem e traz-me até este sítio, que era o topo da carruagem, e em pé, ele sempre em pé, tem uma conversa amável, e depois explica-me que o Belenense é um clube que merece toda a ajuda do poder público. O Belenense tem feito uma obra extraordinária de educação cívica e desportiva daquele povo ali de Belém, daquela região, e portanto o Belenense estava com grandes dificuldades económicas e precisava que o Ministério da Educação desse mais uma verba para o Belenense. Bom, eu devo dizer que concordo inteiramente com essa valorização do Belenense, que é um clube que de facto tem feito muito pela educação popular. E eu sabia que o Presidente da República, Américo Tomás, era desde sempre um adepto do Belenense, um adepto de todo o coração. Simplesmente, essa questão do dinheiro que ia para os clubes, o dinheiro que ia para o Belenense, que ia para o Benfica, que ia para o Sporting, que ia para o Porto, isso era uma questão viva, uma questão que se punha constantemente, e eu tinha, pouco antes, estabelecido uma regra, de acordo com os presidentes de todos os clubes. Tínhamos reunido e tínhamos visto, vamos lá ver, dizia este dinheiro, havia uma massa que era totobola, tantos por cento para este, tantos, e tinha feito um acordo com todos. Todos tinham achado que aquilo é que estava bem, aquilo é que era justo. Bom, e disse isso mesmo ao Sr. Presidente, olha, eu não posso alterar. A gente estabeleceu agora essa regra, bem ver, não podemos estar sempre com exceções, este precisa mais. Não. No princípio do ano, a gente fez isto e é isto que está a cumprir.
Bom, o presidente voltou a insistir, sabe, mas o Belenense é especial por isto, por aquilo, por aquilo outro. E eu explicava-lhe, pois é, mas sabe, todos os clubes têm as suas razões, nós temos que... E vamos conversando, conversando, conversando. Como é andar, andar rapidamente. E eu, o presidente estava aqui em pé, aqui no centro do salão, eu aqui mais encostado a este lado. Quando chegámos aí para alturas do entroncamento, eu já ia-me cansado. Cansado, em pé, o comboio tremia. E disse ao Sr. Presidente, esta conversa é muito interessante, a gente pode continuar a conversa, mas o Sr. Presidente não se importa. O Sr. Presidente senta-se e vamos continuar agora a conversa aqui, sentados aqui. Né? E o Almirante Tomás diz-me, isso era o que o senhor queria. Não, não, não. O senhor pode sentar-se ao seu dispor, pois evidentemente o senhor faz o que quiser. Eu, por mim, enquanto o senhor não disser que sim, continuo em pé. Bom, claro que quando o presidente está em pé, ninguém fala com ele sentado. Portanto, eu, muito bem, senhor presidente, e continuei a conversa. Bom, passámos o entroncamento, passámos Coimbra, passámos Aveiro. Eu já não podia mais. Eu lembro-me, isto tem aqui um... E já era uma coisa assim. Eu tentava amparar-me aqui para me manter em pé, que são quase, eram 3 horas de caminho. Olhava para esta porta, a ver quando é que a porta se abria, quando é que a gente chegava à campanhã. E fui sempre dizendo a mesma coisa. Eu não podia alterar a regra. O Sr. Presidente foi sempre insistindo. O Belenense era uma situação especial. Até que finalmente... O comboio apitou, abrandou, entrou na campanhã, eu abri esta cortina, vi mesmo que era a estação da campanhã, e, bom, chegámos ao fim, e o presidente também só me disse, olhe, o senhor tem uma grande resistência, só o posso felicitar por isso. Cada um ficou na sua, ficámos amigos como dantes, a lei cumpriu-se, e o presidente fez o seu dever de adepto do Belenense, eu o meu, de zelar por uma regra que tinha estabelecido. Falei em via estreita e via larga. Bom, temos-los aqui nesta parede. Em cima está a via larga, a distância entre os carris é medida por estas partes verticais e é 1668 milímetros. Portanto, 1 metro e 66 centímetros e 8 milímetros. Aquela é que é a via ibérica, quer dizer, na Península Ibérica é deste tamanho. Olha, estou junto de uma coisa que se chama o quadriciclo. Bicicleta, bi, tem 2 rodas. Quadri, esta tem 4. Isto andava sobre a via férrea e era com este aparelho, que se chama uma gueja, que se media a distância entre os carris. Aqueles carris com o calor ou com outro podiam às vezes, enfim, alterar a sua posição. Este era o carril ibérico. Na Europa, o carril tinha uma distância diferente. A bitola era de 1 metro 43 centímetros e meio. Portanto, 1,435. Uma diferença de quase, de cerca de 20 centímetros. Bom, é isso que faz com que os comboios que saem de Portugal, entram em Espanha, sempre na via larga, chegam à França e temos que mudar de carruagem, porque a via lá é mais estreita. E a explicação é curiosa. São 2 países, a Península Ibérica, Portugal e Espanha, e a Rússia. A Rússia também tem essa via larga. E isso porque os comboios foram feitos ainda numa altura em que havia muitas guerras, muitos perigos de invasão. E para o exército invasor não poder entrar de comboio pelo nosso país dentro, fazia-se essa mudança da bitola. Claro, se vinham numa via estreita, não podiam entrar na via larga da Espanha. Esta via mais pequena, que está aqui, é a via estreita que se usa ainda em Portugal, em certos sítios, de orografia muito acidentada. Tem 1 metro certo.
mas é de António Maria Fontes Pereira de Melo que eu vim aqui para lhes falar. Nasceu em Lisboa no ano de 1819. Ora, 1819 quer dizer o seguinte: aquele período terrível da mudança do regime absoluto para o regime liberal, ele propriamente não a viveu, porque na Revolução de 1820, que é a grande revolução do Porto, ele tinha um ano. Bom, não deu por isso. Depois, com a primeira Constituição, que é 1922, ele tinha 3 anos. Bom, depois, a Vila Francada, ele tinha 3 anos. Bom, durante a Guerra Civil, ele tinha 14, 15 anos e matriculou-se na Escola Naval. Foi um cadete brilhante e saiu guarda-marinha. Depois continuou a estudar. Foi na Escola Militar que matriculou-se em matemática e estudou engenharia. Foi um engenheiro muito, muito distinto. Bom, em suma, é um homem que estudou enquanto os portugueses se batiam numa guerra fratricida. Era de uma boa família. O pai dele foi almirante, foi ministro da Marinha, foi governador de Cabo Verde, e ele entrou exatamente na política um pouco assim. Quando o pai era governador de Cabo Verde, ele era ajudante de ordens do pai, do conselheiro Fontes Pereira de Melo. Depois foi deputado por Cabo Verde. Até houve quem achasse isso mal, foi a única dúvida que puseram na carreira política dele. Foi contestada essa eleição, então o paizinho fez-o deputado, mas ele mostrou que não. Era um homem competente para o lugar. E aos 32 anos, entra no governo. Entra no governo depois da regeneração. Sabem que a regeneração é uma revolta feita na cidade do Porto pelo Saldanha. Marçal Saldanha é um homem cheio de galões e de dragonas e de prestígio militar e de energia, sem dúvida, e é encarregado pela corte, hoje sabe-se isso, de fazer uma revolução que acabe com aquela vida atormentada de revoltas constantes, de lutas, e a regeneração tem esse propósito. Vamos fazer um país novo. Vamos acabar com as lutas entre cartismo e setembrismo. Vamos andar para a frente. É daí que nasce o governo no qual entra Fontes Pereira de Melo. E entra, ele era um rapaz, tinha 32 anos, entra como ministro da Marinha e Ultramar. E ele era filho de um antigo ministro de Ultramar e ele era oficial de engenharia. Foi nesse ano que ele foi promovido a capitão da engenharia. Portanto, um homem apto para a pasta. Jovem, era um homem muito aprumado, muito elegante, até o considerava um janota demais, cantava muito bem. Diz-se que foi por cantar tão bem que o homem que estava encarregado de escolher os ministros, que estava ali no Largo do Poço Novo, ouviu em frente uma voz magnífica a acompanhar modinhas ao piano e perguntou: quem é aquele rapaz que canta tão bem? Aquele é o Fontes. O Fontes. Ele andava à procura de uma pessoa capaz de preencher o Ministério da Marinha e do Ultramar, e foi dizer ao Saldanha: olha, porquê é que você não chama o Fontes? Saldanha conhecia-o exatamente da guerra, da tropa. Ele tinha sido ajudante de ordens de Saldanha. Saldanha disse: ótimo, isso é um tipo cheio de qualidades. Chamou-o para o governo em 1851 e a partir de então, e até à morte, Fontes Pereira de Melo será sempre ou na chefia do governo ou na oposição ao governo uma figura de primeiro plano na vida nacional. Se lhe perguntassem se ele era cartista ou setembrista, quer dizer, direita ou esquerda, ele provavelmente respondia que não sabia. Ele era regenerador. Regenerador quer dizer, era preciso acabar com isso de cartismo e setembrismo e andar para a frente. Andar para a frente e depressa, bem depressa. Depressa e de comboio. Para ele, o comboio aparece como a solução de todos os problemas nacionais. Um comboio em carris de ferro, varrendo o país da norte a sul, trazendo
o cereal do Alentejo, o vinho do Douro, o azeite, tornava possível que os pequenos proprietários agora tivessem filhos na universidade, que toda a gente tivesse uma casa em Lisboa, nas avenidas, é assim que surgem as avenidas novas, e é por isso que uma das principais avenidas de Lisboa se chamou hoje Avenida Fontes Pereira de Melo, e de facto essa política, conduzida com enorme energia, consegue que em 1856 o primeiro trouxe de comboio, é bem pequeno, é de Lisboa ao Carregado, mas enfim, Lisboa ao Carregado, um comboio carregado de políticos, fez uma viagem. Isso foi uma grande festa nacional. Entretanto, por políticas, por cai aquele governo, vem outro governo, mas a política dos transportes, das estradas, das pontes, dos portos, dos navios, dos telégrafos, dos arranjos materiais e também o recurso, evidentemente, ao empréstimo externo, à banca internacional, o carregamento da carga fiscal portuguesa, é claro, era preciso dinheiro para pagar os comboios, tudo isso vai transformar completamente o nosso país. Claro que havia muita gente que não concordava. Por exemplo, o grande Garrete dizia: comboios não, o que é preciso são estradas. O grande Herculano era absolutamente contra os comboios. Pensava que o comboio vinha desnacionalizar o país. O comboio vinha lá dos estrangeiros, vinha por aí fora, e portanto isto perdia a nossa individualidade, a nossa maneira de ser. Outros eram contra o comboio por outras razões. Por exemplo, planeou-se que o primeiro comboio devia ser de Lisboa à fronteira, para da fronteira ir a Madrid e de Madrid a Paris. O sonho era ligar Portugal a Paris. Surgiram logo dúvidas. Não, senhor, o mais importante não é Lisboa a fronteira. Claro que é Lisboa e o Porto. É realmente com Fontes que se faz um plano que, no fundo, o comboio é para toda a parte. O comboio vai para a fronteira, mas ali a meio caminho entronca a linha que vai para o Porto. E nesse ponto onde uma linha entronca na outra, nasce uma cidade que agora se chama Entroncamento. O país fica realmente mudado. As caricaturas não o poupam, ele é o homem mais caricaturado, é contra a informação daquela altura. Dizem mal dele porque ele é que é a cabeça do rei, porque o povo não pode com tantos impostos, porque ele está a enforcar o povo, porque ele está a acabar por levar o povo para a República. Todas saem centenas e centenas de caricaturas, sobretudo as do Rafael Bordal, a dizer mal dele. Ele sempre superior, ele nunca se preocupou nada com o que se rissem dele. Os homens superiores até gostam que as pessoas se riam. O que é mau, podem crer, é que as pessoas chorem por nossa custa. Agora, que se riam à nossa custa é um bem. É um dos poucos bens que um homem pode fazer. É servir de motivo de alegria para os outros. E realmente Fontes pensava assim. Nunca Rafael Bordal nunca o perseguiu, nunca lhe fez mal, apesar da gravidade de algumas caricaturas. Há uma, por exemplo, que representa ele e o rei ligados pelo estômago, o que era, de facto, indigno, porque nunca ninguém acusou Fontes de ter feito um negócio. Nunca ninguém acusou Fontes de ter ficado com um real para ele. Nada. É um homem de uma grande integridade, de uma grande altura moral. Portanto, aquela caricatura é uma injustiça, é uma indignidade. Ele estava acima disso tudo. Quando ele morreu, é também Rafael Bordal quem lhe presta uma das maiores homenagens. E escreve no seu jornal de caricaturas que tinham-no agredido muito, mas reconheciam que ele era um grande homem. A última caricatura chama-se A Chefatura. Chefatura quer dizer a presidência do Partido Regenerador. E estão uma série de pigmeus a esticar-se, a pôr-se nas pontas dos pés para ver se lhe sucedem, mas são um pouco maiores que formigas a comparar com a sombra daquele gigante. Um grande inimigo dele, e um homem de poderosa inteligência, foi o historiador Oliveira Martins. Por ocasião da morte do estadista, em 1887, Oliveira Martins
que era muito mais novo. Já lhes disse que Fontes nasce em 1819 e Oliveira Martins nasce em 45. Portanto, é de outra geração, é da geração seguinte. E Oliveira Martins escreveu isto: o senhor Fontes, educado pelas ideias do seu tempo, hoje anacrónicas, propôs-se modernizar Portugal e conseguiu-o. Serjou o país de caminhos de ferro, inundou-o de capitais estrangeiros, nacionalizou a capitalização da dívida implantando o livre câmbio e fez-nos entrar em cheio no regime do capitalismo europeu. Foi um bem? Foi um mal? Passaram mais de 100 anos e essa pergunta continua sem resposta. No fundo, a mim, parece uma pergunta ingênua. Não foi um bem nem um mal. Era uma fatalidade. Portugal está na Europa e tem que atravessar todas as estações da Europa. É como estarmos no tempo. Temos que ter a nossa primavera, o nosso verão, o nosso outono e o nosso inverno.